boa noite. Ora viva, estamos mais uma vez aqui, a equipa da JNZ Music TV, para representar mais uma vez a festa que tem se passado na Europa, em demanda da produtora de Nomes Produções. Eu sou Kelly Boy nas imagens e atrás tem o meu colega Joel. Então vamos seguir para essa nova aventura lá dentro dessa festa que está mesmo a bombar. É para já. Vamos que vamos. Stop.
de Deslé. É Deus! Diretamente de Angola para a França! Elenco da Paz! Faça um barulho com o Elenco da Paz! Ok, vamos, vamos soltar aí. Ok, pessoal. Então, antes de começar a festa, queria te agradecer a vossa presença e também pedir para todos nós, alguns que vieram de outra cidade para Grenoble, que façamos uma boa festa, sem discussão entre angolanos, pelo menos uma vez vamos convite, irmãos angolanos. Hoje é dia 10, nada de discutir, nada de pânico, nada de problema, DJ solta! Quer dizer nada? Ah, ok. Tem até nome de baú, na casa. Valência. Estamos aqui. Não estou a ver o Luiz. Vamos arrebentar isso, vamos arrebentar isso. Olha aí, vocês que já vivem aqui na França há muito tempo, já esqueceram que é um nacional, né? Vamos na prima nacional, vamos lá. O pátria nunca mais esquecerem. Quero ouvir! Decretado, foda pra todos. Mas a dor, a casa de todos. Mas a dor, a casa de todos.
aquecer. Chega pra começar a aquecer. É por isso, meu. Chega, curtiu, curtiu. Vamos assim, quem é gostosa, meta a mão no ar. Meta a mão no ar. Meta a mão no ar. Sim, sim. Quem é o player, meta a mão no ar. Meta a mão no ar. Toca, ketchup, toca. Angola, Angola, com chuva ou sem chuva, sem chuva, vamos trabalhar, vamos trabalhar. Para Deus, com Angola mesmo. A vida nos pega um sol, não vou se arrepender. O neném aguarda e sol, não vou se arrepender. Ele muda paz da vida, e animar é bom. Ele muda paz da vida, e agradar é bom.
sustentar os meus filhos e o meu marido, que eu dar do lado. Descalo-me, compreendeu até que eu vou ver minha banheira, onde tinha 10 cadernos e uma caixa de lapiseira. A vida é muito difícil, todos os dias eu dou no duro, mas hoje não vou ver mais até de novo toque de futuro. E o que é que se adoça? Meteu a bancada! Ficou parado! Nada! Nada! Olha, você tá muito comigo, né, Tiago? Chega! Não faz isso!
vocês botam uma cima de palma para todos nós. Uma cima de palma aí, ó. Uma cima de palma. Olha, vou chamar para vocês agora, molecada. DJ, toque. Molecada, vamos embora. Toca, DJ. Isso é para queimar as cebolas. Vamos queimar as cebolas. É um país refugido. Como um morado, vamos trabalhar. Nada se mexer, não quer ser. Antes de contar essa música, eu quero que vocês deem mais um toque aí no espaço. E por favor, põe a mão no ar, leve o recado no nosso Snapchat. Quando é que o rapaz está aqui e a festa é vossa e é nossa. Façam isso porque a gente merece. Deixa eu agradecer a TV JNZ News, que tem estado acompanhando os artistas. Também agradecer o João Lee pelo convite. E agradecer a todos vocês maravilhosamente. A Ana Grena, que fez parte do convite, também está aqui conosco. DJ, chuta! A Viva Mula! A Viva Mula! É um país de convite. Vamos trabalhar. O chuchu, o bugado que era meu. O chuchu.
Muito obrigado mesmo. Nós saímos da Angola para vir trabalhar para vocês, para vocês brincar, mostrar a nossa musicalidade. Fiquem com a Magrinha, Estado Maior. Tchê, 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 Magrinha dos Lamba. Faça barulho! Faça barulho! Faça barulho! É só na palma da mão. DJ Negócio. Que pira dançar, na dança de lamba. Vamos pra dançar, na dança de lamba. Vamos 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 dançar, na dança de lamba. Na dança de lamba. Eu quatro, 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 eu
medo do seu mozango. O nosso silêncio no mercado deixa cair para as mãos. Quem conhece canta comigo esta música. Yeah.
Se bate pra mim, caminheiro. Outro, eu sou meu nome. Se eu vou canta, cantem comigo. Essa dança aqui. Chega! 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 Que te opinião, mano? Ok, eu tô aí. Vamos nos comportar e fazer valer a nossa bandeira. É para dizer que eu saí de muito distante para vir vos agradar. E eu agradeço a presença de todos vocês que me esperaram. Quem me esperou, mete o dedo no ar. O